A poema está dançando em seus testículos. A poema está dançando miles e miles de línguas em seus testículos. E ainda eu não posso encontrar a maneira de construir a poema em miles e miles de pôs de sol, porque eu não posso encontrar o português em mis testículos. Eu não posso encontrar um céu, porque já não estamos na planeta Terra. Já estamos caminhando dentro da cabeça de uma gigante extraterrestrial. E um dragão com asas assim está falando a poema miles e miles de anos cada segundo. E isso é quando você agarrou o céu e você começou a lavar sua bunda com o céu, e você agarrou as caras de todos os políticos capitalistas, e você começou a limpar sua bunda com as caras de los políticos capitalistas, e você tira seu pênis e você começou a urinar sobre toda a classe alta, e depois você começou a falar a poema com todos os extraterrestriales que estão em todo o universo, e todos os extraterrestriales que estão em todo o universo fica falando a poema com o ritmo de tambores, boom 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 boom, em lo pelo rino, onde os negros estão dançando em los últimos dias de la raza humana. Kaboom!